Fala galera, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui de Subway Surfers parte 2, hein? Já vou começar aqui. Vambora. Vambora, parte 2 aqui só tenho uma vida, hein? E eu posso fazer propaganda, hein? Sem propaganda eu não consigo não, gente. E mais um recadinho aí. Se vocês não... Quem é novo aqui no canal, né? E não faz parte da família PVGL, vai lá, aperta no meu rostinho, se inscreve e vê todos os meus vídeos, deixa o like e, né? Aí começa a ver os meus vídeos, né? Que vai ter muitos vídeos legais aí. Porque a família PVGL é muito legal e vai ter vários vídeos pra vocês aí. Pra quem não me conhece, eu sou o Vitor PVGL e eu faço um negócio, né, pra vocês aí, vários vídeos legais pra vocês. Mas só que uma coisa, você tem que ir lá no meu canal. Tem que ir lá no meu canal, né? Se inscrever, deixar o like em todos os vídeos. Aí sim você vai estar aí você tá na família Botafogo. Quer dizer, na família Botafogo, na família PVGL. Porque, gente, desculpa, mas eu sou é porque eu sou botafoguense. Gente, porque quem se inscrever, deixar o like, seja bem-vindo na família PVGL. Vambora, gente. Bora, Bill. Vambora. Gente, tá quase começando aqui. Vambora. Gente, tô quase conseguindo. Ai, que susto, velho. Mano, é sério, quase que eu morro. Eu levei um frio no coração. Bora, galera. Eu consigo porque hoje a gente também, né? Tem 49 pessoas que fazem parte da família Botafogo. Quer dizer, família PVGL. Gente, tô sempre confundindo, velho. Dá raiva quando a gente confunde. Ô, gente, eu já tô aqui no 600. Tô quase conseguindo já, hein? Tô quase conseguindo. Eita, poxa, o policial. Gente, a gente tem que ficar ligado pro policial não pegar a gente. Gente, eu faço isso pra caramba, hein? Gente, por que não peguei a chave, velho? Gente, eu também tô quase conseguindo, né? Vambora, gente, eu vou conseguir. Mano, velho, eu tô muito perto de conseguir. Já tô na família
900. Gente, passei! Consegui, galera. Já consegui, eu já vou passar aqui do meu. Gente, consegui! Gente, já consegui, galera. Consegui, véi. Já vou perder aqui logo. Gente, consegui, gente. Consegui aí pra vocês. Eu já consegui, hein, galera. Já consegui. Já tem um negócio aqui. Deixa o like, se inscreve no canal. Muito obrigado aí. E vamos bater, né? 50 inscritos. Tchau.